página do Rafinha. Nós somos The Ultra Gay Dancing Team e nós estamos aqui para arrasar no teste com nossas magníficas coreografias. Pode começar então. Som na caixa, maestro. Ei, ainda faltava parte da pirâmide. Olha só, olha só. Saiam já daqui. Vão apresentar essas coreografias ridículas no olho da rua. Boa ideia. Hã? Slow, glowing dream in a world.